Então, vou fazer uma demonstração técnica do nosso equipamento. Testador para lâmpada LCD. Esse é o título e esse que vai na sua nota fiscal e esse tipo de coisa. Esse equipamento foi desenvolvido por nós. E para quê? Para acender, testar lâmpadas de catodo frio de televisão CCFL. Tá? Aqui nós temos um display de notebook com a iluminação de LCD, né, de catodo frio, uma lâmpada CCFL de uma televisão de 60 polegadas, tá, que é essa lâmpada aqui, vocês podem ver que é enorme, essa outra lâmpada CCFL também, só que em formato U, que é essa lâmpada aqui, e essa outra que é usada em gabinetes de computador, para iluminação de gabinete de computador, tá? Esses tipos de lâmpada aqui. E o nosso aparelho, eu vou ensinar. Esse aparelho é para acender, para testar lâmpada de catodo frio, ou seja, testador para lâmpada LCD, para não confundir vocês. Existe testador para lâmpada de LED? Existe, mas não é esse. Este é um testador para lâmpada LCD, ou seja, essas lâmpadas aqui, ou similares a ela, até 65 polegadas CCFL para televisão, ou seja, de catodo frio para televisão. Esse procedimento, essas lâmpadas em todas as revendas tem. Por quê? Esse é um projetinho nosso, a gente passa por uma empresa, essa empresa, ela faz a montagem do aparelho e revende para nossas revendas autorizadas. E cada revenda autorizada tem uma bancadinha, tem umas lâmpadas dessas e testa o aparelho. Porque eu falo pro pessoal, vamos testar o nosso aparelho antes de enviar para o cliente, porque às vezes ele mora longe, vai buscar em sua loja. Ensina ele, se você tiver a bancadinha, ensina ele a testar, se tiver dúvida. E também, se você vender pelo correio, tá testado o equipamento, para não ter que voltar e esse tipo de coisa. Esse é o lacre de segurança, tá? Que eu falo para as autorizadas, as revendas autorizadas, lacrar. Se tiver rompido, não troca o equipamento, tá? Tem a garantia de 3 meses, né? Mas porém, se tiver rompido o lacre, não trocar. Por isso que a gente menciona no vídeo, tá? Eu vou ensinar para vocês, fazer uma demonstração técnica para testar esse tipo de equipamento. E espero que você tenha atenção, espero que vocês comprem em revendas autorizadas, tá? Nós somos do Clube do Tecno Brasil. Além disso, tem uma empresa que vende nossos produtos, que é a Burgos Eletrônica, também é parceiro, é do Clube Tecno Brasil. Tem a livraria Esquema Fácil, que vende pela internet, e também loja física na Santa Efigênia, em São Paulo. Temos a RC Eletrônica, que além de ajudar nos nossos projetos, utiliza nossas ferramentas, fazemos treinamentos com o nosso professor Roberto também, que sempre está auxiliando e ajudando nós em nosso trabalho para você, técnico reparador. E Almeida e Porto, que é a Livroteca Editora no Rio de Janeiro. Além dela ser uma revenda, como a Livraria Esquema Fácil também é uma revenda, elas são distribuidoras. Você que quer revender o nosso produto, entre em contato com eles. São distribuidores autorizadas. E você que já vende o produto, é revenda da Livroteca Editora, que é o Almeida e Porto Editora, se você quer revenda dele, entre em contato conosco para a gente divulgar você também. Claro, se for revenda autorizada deles, ou seja, a Livroteca Editora ela distribui para todo o país, tá? Então, fica uma dica aí para você que é revenda da Almeida e Porto, ou seja, da Livroteca Editora, entre em contato conosco e vamos divulgar o trabalho com o nosso testador também. Então, mais uma vez, sempre comprar de revendas autorizadas. Vamos lá para os testes? É simples, porém precisa de atenção. Muita gente ainda erra muito. Tivemos muitos clientes fora que o pessoal liga para nós ou manda e-mail
o que ocorre é que não sabe testar, ou então danifica o aparelho para mau uso. Por isso que falo para vocês, assistam o DVD, prestem atenção na aula, no YouTube tem, no nosso grupo Clube do Tecno Brasil no Facebook tem, no site de revenda tem um vídeo, então preste bem atenção. É simples, mas porém você tem que saber, você tem que aprender. Tá? Então vamos começar e também mencionar de novo que isso aqui é para lâmpada de catodo frio, LCD e não para LED. Para testar LED é outro equipamento e eu vou mostrar para vocês também. Então vamos lá. Com o aparelho desligado, aqui vamos utilizar uma rede 127 volts, porém ele funciona a 220 volts. Vamos usar uma rede 127 volts, está ligado na tomada, porém o equipamento está desligado, está no zero. Vamos conectar a nossa garrinha de jacaré aqui, em uma das extremidades, e a outra na outra extremidade. Não tem polaridade, tá, pessoal? Porém, eu coloquei um grampinho, eu retirei do grampeador um grampo e coloquei aqui para conectar, porque as garrinhas são muito grossas para você colocar no nosso display de LCD de notebook, tá? Vamos ligar o nosso equipamento. Ligado o nosso equipamento, está na luz verde, ou seja, o nosso equipamento está energizado. Você verifica se não tem nada conectado com o outro, ou seja, nenhuma barra está encostada na outra, e vamos ligar. Acendeu. Vocês podem ver que está fazendo um barulhinho. Esse barulhinho é de alta tensão. Eu vou ficar em silêncio e vou pressionar. É normal, tá? Acendeu, desliga. Isso se chama testador. Não é para eu ficar pressionando por um bom tempo. Você vai acabar danificando o seu testador e até mesmo pode danificar o seu display. Então isso é para testar. Eu vou pedir para minha auxiliar técnica desligar a iluminação para mostrar para vocês como que fica. Porém, que a iluminação acesa, ela é diferente, né? Vamos lá. Testou, ó, ligou, tá bom, precisa mais que isso. Já sabemos que o nossa lâmpada de LCD, o nosso display de notebook está funcionando. Desliga o equipamento, ela vai apagar a luz, vamos retirar isso aqui. Pronto, testamos nosso display de LCD de notebook, tá? Colocamos aqui um grampinho para ficar mais fácil e vamos conectar aqui. Agora vamos testar uma lâmpada de um televisor de 60 polegadas, que é essa aqui. Ela usa uma lâmpada CCFL e é de 60 polegadas. Pode ver que ela é grande. Então colocamos em uma das extremidades aqui da lâmpada. E aqui na outra. Tá? Conectando corretamente, verificando se não tem encostado lugar nenhum. Esse teste é feito lâmpada por lâmpada, tá? Lâmpada por lâmpada, lembra disso. Lâmpada por lâmpada. E agora eu vou ligar o equipamento. Luzinha, que é o LED verde, acionar. Vamos pressionar o botão. Acendeu 60 polegadas, tá boa a lâmpada. Ó, está acesa. Não é para eu ficar pressionando o botão, deixar pressionado e segurar. Não, tá ótimo. Acendeu, desligo o equipamento. Acendeu, desligo o equipamento. Vou desligar o equipamento e vou retirar aqui. Se caso você ficar muito pressionando, já falei, pode queimar a lâmpada e estragar seu equipamento. Então é mau uso. Por isso, leia o manual, assista o vídeo, sempre eu explico para vocês. Desliguei o equipamento, vou tirar as garrinhas de jacaré. Temos aqui outra lâmpada, essa aqui é de uma televisão de 32 polegadas. Porém, olha como que ela aqui, ela é em formato U, que a gente fala. Ó, da mesma forma que a gente vamos testar, nós vamos testar. Ó, colocamos em cada extremidade da nossa
lâmpada CCFL de 32 polegadas, porém nesse formato em U, né, que a gente é acostumado a falar. Vamos ligar nosso equipamento, ligamos o equipamento, LED verde, então está energizado nosso equipamento, vamos testar? Funcionou, vamos desligar. De novo, funcionou, vamos desligar. Eu vou pedir para minha auxiliar técnica desligar para vocês verem a visualização. Ela vai desligar a nossa luz. Ó, ligou, testou, desligou. Tá? Eu pedi para ela desligar, como eu pedi no display aqui também, para mostrar para vocês, tá? Mas com a iluminação ligada, vocês veem que ela acende um pouquinho mais fraca, como no display. Porque por que eu estou tocando nisso? Porque tem muitos clientes que ao fazer o teste, ah, está acendendo bem baixo no meu display, no vídeo estava mais claro. É claro, é que no vídeo a gente desligou a luz e está mostrando para vocês. Mas acendendo clarinho, tá bom. O que importa é acender, tá? Então, vamos desligar o nosso equipamento. Desligando o nosso equipamento, vamos testar essa aqui. Na verdade, essa aqui é para uso de gabinete de computador. Antigamente, nós importávamos um aparelhinho que era ligado nessas lâmpadas, fazia uma alteração técnica e utilizava para testar lâmpadas, porque nós não tinha recurso. Porém, utilizando bastante, ajudou bastante e usava esse tipo de lâmpada. É uma lâmpada de catodo frio, porém, é uma lâmpada para enfeitar gabinete, tá? E conforme o tempo, fomos melhorando e chegamos nesse resultado. Hoje, dia 1º de julho de 2015, estamos com esse equipamento. Cada vez mais vamos aperfeiçoando ele com as suas sugestões, você que é técnico reparador. Vamos lá. Aqui nas extremidades, vamos ligar nosso aparelho. Está acionado, está ligado o nosso verde, energizado. E agora vamos pressionar o botão. Eu vou te mostrar a particularidade dessa lâmpada. Vamos pressionar. Ó. Tá piscando? Acendeu de uma forma assim, ó. Tá funcionando. Desliga o equipamento. Tá? De novo, pressionando. Ela vai piscar forte. Ó, tá funcionando a lâmpada, tá? Devido às proteções que nós fizemos, ela fica assim. Nesse caso de lâmpada, fica todo frio para enfeite de computador, tá? Ó, vamos desligar. Então, passei essas dicas para vocês. Este é um testador para lâmpada de LCD. Você, por favor, compre em revendas autorizadas. Revendas está conosco. Com as empresas que comprar de nossas distribuidoras, verifique se tem o lacre de segurança. Isso é uma segurança para você, esse lacre, na hora da garantia. E além disso, você sabe que seu produto foi testado. Eu falo para toda essa venda colocar o lacre antes de enviar. Por quê? O projetista faz, envia o produto para a revenda. A revenda, eu falo para cada revenda testar o aparelho. Testar e colocar um lacre, ou seja, para garantir para você não precisar voltar, não precisar pagar outro correio, esse tipo de coisa. Você atrapalha, a gente sabe como é difícil, tá? E atrapalha se você enviar um equipamento com um defeito, tá? E agora, para finalizar, eu vou passar para vocês, eu vou pegar mais uma lâmpada aqui. Essa lâmpada é EEFL, tá? Aqui você pode ver que a extremidade é diferente das outras. Essa lâmpada, principalmente essas grandes aqui, esse testador não vai acender. Porém, essas lâmpadas aqui é mais difícil de dar problema, tá? É difícil queimar, tá? Porém, são poucas no mercado. Porém, existe, são as EEFL. Esse testador não testa esse tipo de lâmpada, tá? Até temos um novo projeto, porém os custos ainda estão muito altos, a gente precisa aperfeiçoar mais e fazer um que acenda todas, somente a EEFL desse tamanho. Porém, no momento, esse aparelho não testa esse tipo de lâmpada EEFL desse tamanho,
tá? Então fica uma dica aí para você que vai adquirir esse aparelho. Se houver necessidade, você fala assim, pô, já que não testa essa EFR, então não compre, porque você vai chegar na sua residência, você vai falar que o produto não está funcionando. Porém, não funciona para EEFR desse tamanho. Para as demais CCFL, testa até 65 polegadas, tá? Então fica aí a dica, para quem está vendo o vídeo e não conhece nenhuma revenda, você pode acessar o Clube do Tecno Brasil, que é www.clubedotecnobrasil.com.br. Lá nós vendemos o produto, porém tem os endereços das outras lojas, que é Burgos Eletrônica, Livraria Esquema Fácil, RC Eletrônica, Almeida e Porto, Livroteca Editora, que são revendas dos nossos produtos e também sempre está dando um auxílio técnico para vocês. E deixar entre parênteses aí também, a Livraria Esquema Fácil e Almeida e Porto é distribuidora também. Você que já distribui e revende esse produto, se quiser, envie o nosso e-mail aqui para o nosso Clube do Tecno Brasil, que nós vamos divulgar você também, que é importante ter revenda autorizada e a gente divulgar o trabalho. Você que quer ter umas dicas técnicas, entra no nosso Facebook e procure Clube do Técnico Brasil, que lá nós vamos adicionar vocês, sempre estaremos na frente. A gente está enviando para vocês novas tecnologias, novos trabalhos, dicas para vocês e esse tipo de coisa. Aonde comprar, não é só isso, a gente pode dar dica técnica para vocês, auxiliar, são um grupo, né? Na verdade o grupo é nosso, é seu, é meu, é do Burgos, é da Livraria Esquema Fácil e da RC Eletrônica. Então fica essa dica para vocês, que sobre o nosso testador de lâmpada LCD. Obrigado e peço a vocês, obrigado muito pela ajuda e peço a vocês comprar produtos originais. Obrigado e até o próximo trabalho.